Olá, galera, sou o Marcelo, do Chevette 1202, mais conhecido como Place, certo? É, meu Chevette é preparado pela Ferrari Motorsport. A mecânica do meu carro é um 2.0, um cabeçote fluxo cruzado, preparado, comando 350T, turbina HX40, a gente mudou agora, andava com a turbina maior, mudamos com uma menor aí e melhorou bastante o carro, certo? É, questão, não tem intercooler, usa 4 bicos injetado, anda de pandu, certo? Tem embreagem multidisco, o câmbio é um câmbio BF, com engate rápido, tem gear, booster controle, e anda com diferencial Dana 44, preparado pelo Miro lá de Maringá. É um carro bom dentro da minha possibilidade, é um carro bom, mas ainda tem alguma coisinha que dá para melhorar. Anda no alto, não tem nenhuma mistura ainda. Então, o carro ainda é um carro 4 bomba da Mercedes. É um carro que tem potencial ainda para poder melhorar. Skip a beat, some get blew out, never relight. With you in the sight of youngsters with automatics, busting on shit to lay everything down, even tourists and non-affiliates. These days, gunplay is official with green lights on every block. No, the sign tells you too, it's not best to stop. Os traseiros, na sua opinião, levam muita vantagem dos dianteiros? Ou você acha que os dianteiros, o pessoal tá conseguindo arrumar jeito de conseguir andar tão bem quanto? Os dianteiros tá muito bom. Eu ainda prefiro tração traseira, eu acho que para dar chão, para colocar um pneu maior de tração traseira ainda está em vantagem, porém os dianteiros estão andando muito bem, o pessoal conseguiu fazer um acerto bacana e os carros dianteiros que estão na lista são uns carros muito bons, mas eu ainda acho que os traseiros têm um pouco mais de vantagem. Carro que foi muito difícil a gente colocar no chão, a gente anda em Maringá, anda muito bem. Aqui em Londrina é difícil colocar no chão, mas a gente conseguiu acertar o carro bem aí. E o traseira com um pneu maior, com certeza ele vai conseguir largar melhor. About to get your whole crew shot on. A soldier fortune, I'm the wrong man to plot on. Took him out on the spot before he even got on my hit list. Pete this. Sobre os carros que estão entrando novo na lista aí, muitos carros bons, muito carro caro. E acredito eu que hoje na lista você tem que ter uma constância. É uns carros que infelizmente quebra, o custo não é alto. Então, até você conseguir acertar o carro e manter essa constância, eu acho que demora muito. Foi o que aconteceu comigo. Eu tive 2 Shark Tank que eu não consegui entrar. Aí depois consegui entrar, estamos melhorando cada vez mais o carro. Mas infelizmente a gente não chega já de primeira e consegue andar bem. Tem todo um trabalho em cima, um trabalho do Osmani que está trabalhando, como os outros carros que vão entrar, vai ser outros mecânicos que vão estar mexendo, mas não é assim, vai chegar e já vai derrubar a casa, não. Tem um trabalho todo em cima e eu acredito que vão sofrer um pouco, como eu sofri, como muitos outros estão sofrendo também.